graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Emuná, tenha fé. Deus é bom todo tempo Deus é bom. Estamos fazendo essa oração especial da meia-noite para abençoar os irmãos, as irmãs, aqueles que se encontram necessitados, os doentes, os enfermos, aqueles que estão necessitando de um milagre, milagre na sua saúde, um milagre na sua família. Eu tenho falado sobre a epístola de Paulo, no capítulo, primeira epístola de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, versículo 33, que diz que Deus não é Deus de desordem ou Deus de confusão, mas sim um Deus de paz. Aonde existe desordem, aonde existe a confusão, é porque não está a presença de Deus. Porque aonde está o Espírito de Deus, há liberdade. A confusão, a desordem é causada pela presença do maligno, do diabo, de Satanás. Se existe uma desordem na sua casa, tem um demônio, tem um espírito aí de desordem trabalhando, fazendo essa confusão no seu trabalho, na sua saúde, até mesmo na igreja. Você vê que tem ministérios que é uma confusão, uma desordem, porque ali não está o Espírito de Deus. Então, meu amado, minha amada, meus irmãos, nós temos que clamar para expulsar o espírito da desordem. E temos que pedir ao nosso Senhor Jesus que venha colocar as coisas em ordem, né? Aí em 1 Coríntios 14, no versículo 40, fala, né, que tudo tem que ser feito ordenadamente, decentemente. Tudo tem que ter em ordem. Meu irmão, minha irmã, você tem que orar, você tem que lutar para colocar em ordem a tua casa. Coloca em ordem a tua casa. Coloca em ordem o teu casamento, a tua família, os teus filhos. Coloca em ordem a tua vida espiritual, financeira. Coloca em ordem, pastor que está me ouvindo, coloca em ordem o ministério, coloca em ordem a igreja. Não deixa a desordem, a bagunça entrar dentro da casa de Deus, não. Nós temos que fazer isso. E o Senhor Jesus nos dá essa condição. Nós temos que entrar no propósito. Eu estou fazendo aqui com as nossas igrejas, as células, esse mês de outubro, mês da ordem. Ponha a tua vida em ordem. Nós estamos orando 3 vezes ao dia, expulsando o espírito da desordem. Porque tem que entrar a luz e tem que sair as trevas. Tem que sair a desordem para entrar a ordem de Deus. Estamos jejuando às sextas-feiras e domingo, pedindo a Deus para nos dar esse espírito de ordem nas nossas vidas. E você deve entrar, penetrar profundamente, se dedicar inteiramente na palavra. Porque é a palavra que traz a revelação de Deus, a revelação do Espírito. Vamos orar. Pai Santo, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, eu entro na tua presença, eu me uno na fé com os meus irmãos, minhas irmãs, guerreiros, guerreiras de oração. Eu me uno em oração com esses intercessores que dedicam a vida para clamar, para suplicar, para buscar em Deus um milagre, a solução, a saída, não somente para a vida deles, mas para a vida de outras pessoas. Aqui se encontram nessa lista enorme de oração desses grupos que nós dedicamos agora à oração. Grupos de fé, como grupos dos guerreiros de oração,
grupos luminários unidos, grupos 24 horas de oração, bispos e pastores unidos, missionários evangélicos, capelães evangélicos e outros grupos. Nós clamamos, grupos Flórida Avivamento também, nós clamamos junto com esse povo, Senhor, por essas vidas que necessitam um milagre. Eu peço, meu Deus, a compaixão e a misericórdia do Senhor, para que alcance nesse momento aquele que se encontra no hospital, sofrendo com a Covid, um câncer, uma doença degenerativa, pessoas que precisam de um milagre. E os médicos não estão conseguindo fazer esse milagre. O remédio não está trabalhando. Talvez essa pessoa já foi até desenganada pela medicina, pela ciência médica. Mas não foi ainda por Deus. Porque o Senhor está no controle, o Senhor tem a última resposta, o Senhor tem um milagre. O sangue de Jesus tem poder, o nome de Jesus tem poder para fazer esse milagre. E eu clamo por essa resposta, meu Pai. Coloque essa vida em ordem pura, assim como o paralítico que estava impossibilitado, diz a Bíblia que o Senhor deu a ordem: levanta, tome o teu leito e anda. Ele deu um salto e começou a glorificar a Deus. Levanta também esse enfermo do leito de dor, e que essa pessoa possa caminhar, andar, curada, curado, livre, liberto de todo esse mal. Entra, meu Deus, com o teu espírito dentro dessa casa. Essa casa onde o casamento está desordenado, uma bagunça, uma confusão nessa família, brigas todo tempo, Senhor. Expulsa agora o espírito de desordem e de confusão. E entra, meu Deus, com milagre para salvar esse casamento, salvar esses filhos, salvar essa família, meu Deus. Ah, meu Deus, entra com o teu poder para abrir as portas de trabalho para esse que está desempregado, passando dificuldades, lutas, Senhor. Eu sempre oro pedindo o milagre de Boaz, que Ruth e Noemi, elas iam morrer de fome, diz a palavra de Deus. Elas não tinham mais como sobreviver. Mas o Senhor colocou Boaz no caminho de Ruth e Noemi. E elas foram sustentadas, elas foram, receberam provisão. E elas não morreram de fome, meu Pai. O Senhor é quem provê, o Senhor é o nosso provedor. Jeová Jireh, Deus nosso provedor. Envia um Boaz, envia alguém para abençoar essa mulher, para abençoar esse homem. Envia alguém para chegar com uma cesta básica, com alimento nessa casa, para pagar essa conta de luz que está atrasada. Envia esse milagre, Jeová Jireh, Deus nosso provedor. Eu te agradeço, meu Deus, porque eu sei que o Senhor está ouvindo essa oração. Os pastores que estão ouvindo, meu Pai, essa oração, que o Senhor coloque um espírito de ordem dentro das igrejas, que eles não permitam a desordem, a bagunça, a confusão dentro dessa casa. Eu te glorifico, te exalto e te agradeço de todo o meu coração, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica na graça, na paz de Jesus Cristo, fica em vitória sempre. Aleluia, amém.